E aí, moçada, bom sabadão, estamos chegando, hein, para mais um Bahia Motor, porque aqui você já sabe, você vai acompanhar tudo, as novidades do mundo automotivo, claro que aqui na TVE, no nosso Bahia Motor, todo sábado, agora com horário de verão, às 7 da manhã. E para começar, veja o que vem por aí no programa de hoje, roda! No programa de hoje, você vai saber como alinhar e balancear o seu carro. E o Bahia Motor acompanhou também o lançamento da Mercedes-Benz no Brasil. Tem o novo Peugeot 408 que chega no mercado. Papo VIP com o diretor de relações externas da Peugeot. E ainda em competição, tá chegando o grande dia, o Racing Day, que vai inaugurar o circuito de velocidade na Terra. E aí, já deu pra perceber que o nosso programa tá recheado de novidades, hein? E pra começar, nós vamos de Blitz, porque hoje a nossa prestação de serviço vai ser uma reportagem sobre os cuidados com o alinhamento e balanceamento dos pneus do seu carro. Essa é uma boa hora para você ficar de olho nisso. Então, vamos conferir, roda! Golf não é só um carro, é o Golf. Alinhamento e balanceamento, dois processos que garantem a troca dos seus pneus com a segurança da dirigibilidade após o processo do seu veículo. Hoje o Bahia Motor vem falar um pouco mais sobre isso e você confere agora essas informações. Muito bem, para falar um pouco mais sobre esse tema, a gente conversa com o Jason, ele que vai explicar para a gente, a princípio, quem tem os pneus do seu veículo e busca um step. É importante que esse step seja do mesmo modelo ou isso não é obrigatório? Se for um outro modelo, também é possível usar? Em qual tempo é necessário, obviamente, colocar, recolocar o pneu do mesmo modelo para ficar tudo ok? Atualmente, né, os veículos eles estão vindo com steps de modelos bem diferentes. Inclusive, muitos estão vindo também com pneus menores por causa do compartimento, porque os aros ficaram cada vez maiores, né? Então nem sempre tem essa oportunidade de utilizar o step da mesma marca. Então quando não tem, aí tem que substituir dois pneus. Quando tem, aí é ideal colocar para rodar, até porque o pneu com o tempo ele vai perdendo as condições de uso, né? Apenas um step há no carro. Ocorreu a emergência e foi necessário a troca. Ele continuou utilizando aquele pneu até realmente fazer a troca pelos pneus que vão ser utilizados de forma permanente no veículo. Existe um tempo adequado para que isso seja solucionado? Todo pneu ele tem uma garantia de 5 anos para defeito de fábrica, né? Então é o tempo ideal máximo para se colocar para rodar. Então, assim, se vai colocar o step para rodar, o step é da mesma medida do veículo, então é fundamental que se coloque da mesma marca e o mesmo modelo, porque o desenho da banda de rodagem é que dá aderência do pneu ao solo. Então, quando você coloca um pneu diferente, aí ele vai aderir diferente e se tiver no eixo dianteiro, ele pode ocasionar de o carro perder a direção ou puxar um pouco por causa do modelo. Então, vai colocar o step, se for na mesma medida, tem que colocar da mesma marca e do mesmo modelo. Caso não vá usar o step, aí você pode colocar de qualquer modelo ou marca, desde que obedeça às especificações do veículo. Por uma emergência, ele pode utilizar o step mesmo com o aro menor? Por quanto tempo? O que é seguro até essa modificação? Ele pode mudar sim, porque se ele fizer uma mudança realmente com esses controles de especificação, ele pode colocar o pneu para rodar, só que ele vai perder um pouco de estabilidade. Como alguns carros também hoje vêm com step menor, que a gente via só em carros importados e hoje em carros nacionais também. Então ele pode rodar, o ideal é até 80 km, até que chegue num lugar que possa substituir por um pneu da mesma dimensão do pneu do veículo. Então 80 km no máximo. É o ideal, no máximo 80 km. Existe algum tipo de sintoma que mostra que está no momento de trocar o pneu, mesmo que, como você falou, esse pneu já não tenha o prazo, ou melhor, ele não tenha atingido o prazo de 5 anos, que é a sua validade? Isso, veja só, primeiro a questão da validade, 5 anos para defeito de fábrica. Mas tem pneu que, dependendo de como a pessoa roda, ele pode em 1 ano já não ter mais condições de uso. Então, antes de qualquer sintoma, porque, por exemplo, o carro pode estar desalinhado e a convergência está inversa. Então o carro não vai puxar, só vai puxar quando o pneu já tiver o que a gente chama no aço, com desgaste irregular muito acentuado. Então é importante, a cada 7 mil quilômetros, entrar no centro automotivo para alinhar, balancear e verificar os estados dos pneus. E aí, logo quando trocar o pneu, fazer o balanceamento e o alinhamento, porque o carro desalinhado ele desgasta o pneu
e o carro e os pneus desbalanceados também, o motorista vai sentir com a trepidação no volante a partir de 80 km por hora. Não viaje sem realmente fazer uma verificação dos pneus do seu veículo, né? Então verificou os pneus, faz o rodízio se os pneus dianteiros já tiverem mais desgaste que os traseiros e faz o alinhamento e balanceamento. Isso aí vai te dar total segurança para você poder viajar realmente com, não só com segurança, mas também com conforto. Calibrar os pneus a cada 15 dias também é fundamental para manter a dirigibilidade e a proteção também de pequenos impactos que podem acontecer com buracos, meio-fios, tudo. Então, é fundamental verificar os pneus, alinhar e balancear para deixar o carro realmente com segurança e conforto. Golf não é só um carro, é o Golf. Bom, e depois de ficar de olho no seu carro com alinhamento e balanceamento, tá na hora de lançamento, porque o Bahia Motor acompanhou mais um. Isso mesmo, a nossa equipe está atenta a tudo. E dessa vez foi a Mercedes-Benz que colocou no mercado mais uma excelente novidade. Eu mesmo fui conferir, roda aí. E a equipe do Bahia Motor veio para a cidade de Piracicaba, em São Paulo, mais precisamente aqui no Autódromo de Piracicaba. Você que está em casa vai acompanhar hoje o Tech Day, que é o dia da tecnologia de segurança da Mercedes. Nós vamos trazer todas as novidades da marca e você confere agora aqui no Bahia Motor. Roda aí! O objetivo do evento foi demonstrar tecnologias de assistência de direção presentes nos veículos da marca. Durante o evento, foram apresentados itens relacionados à segurança ativa e passiva para automóveis de passeio. E quem conversou com a nossa equipe foi o Dirley Dias, que é gerente sênior de automóveis. Ele conta para a nossa equipe o que é realmente o Tech Day. É um dia voltado para tecnologia, mais especificamente toda a tecnologia que nós temos disponíveis na área de segurança dos automóveis, que já está disponível para nós, da marca Mercedes-Benz, desenvolvida na Alemanha, disponível para ser trazida para o Brasil assim que seja possível nós acertarmos todo o processo de homologação. São equipamentos, são tecnologias que nós montamos nos carros, que nós vamos ter a oportunidade hoje de explicar através de um filme, para a gente primeiro ter conhecimento do que é possível fazer e depois, acho que o mais interessante, explicar através de dois carros na pista, demonstrando efetivamente como funcionam esses equipamentos. Agora nós vamos conhecer um pouco de cada um. O Active Blind Sport Assistant demonstra no espelho retrovisor externo quando automóveis ou motocicletas entram no ponto cego do veículo. O sistema indica para o motorista ao detectar uma possível situação de risco e pode evitar acidentes com o auxílio da frenagem. Veja no vídeo. Você percebe que o carro quase bate no outro, mas o veículo volta para a pista. Agora nós vamos para uma terceira opção. Já pensou você no lugar desse boneco sendo atropelado? Quer dizer, quase. Pois bem, é assim que funciona o Pre-Safe Brake, com reconhecimento de pedestre. Possui uma câmera e um sistema de monitoramento de curta, média e longa distância, monitorando a área em frente ao automóvel. E podem, juntos, reconhecer pessoas localizadas nesse espaço, assim como seus movimentos. Com o risco de colisão, o sistema emite um alerta visual e sonoro ao condutor. Agora a tecnologia mais avançada da marca é o Distronic Plus, com o Stream Assistant. Ele auxilia na manutenção da distância entre veículos, proporcionando uma estabilidade na direção. Agora nós vamos fazer esse teste com o caminhão, com maior estabilidade de direção. Ambos trabalham juntos para manter o condutor no curso correto e prevenir que o veículo seja desviado de maneira não intencional. Quem conversou com a nossa equipe também foi o Jorg. Ele é gerente comercial de caminhões e falou do sucesso do Tech Day. E ainda frisou que a Mercedes tem a prioridade com a segurança. Hoje aqui a Mercedes-Benz demonstrou em uma sinopse todos os esforços que a marca faz, tanto em carros de passeio como em caminhões, para aumentar a segurança nas estradas do nosso país, né? O objetivo é que os carros de Mercedes não batem mais, mas logicamente esses sistemas aqui auxiliam o motorista e afinal é sempre
a pessoa ser humano no volante que toma a última decisão. Não? Pois é, assim como os automóveis, Mercedes-Benz estão sintonizados com as demandas e tendências de segurança no trânsito, sem abrir mão do prazer de viajar, os caminhões da marca também estão cada vez mais recebendo recursos tecnológicos que garantem mais seguranças nas cidades e nas estradas. Pois é, já deu para perceber que o novo sistema da Mercedes chegou para ficar aqui no Brasil, hein? Já existia na Europa, para carros e caminhões. E você acompanhou de perto aqui no Bahia Motor, direto da cidade de Piracicaba, em São Paulo, essa super novidade da Mercedes. De antemão, muito obrigado a todos da Mercedes pelo convite e o Bahia Motor está à disposição. A Peugeot anunciou que está reposicionando a marca no Brasil. E agora, lança o novo Peugeot 408. Tô curioso para saber o que foi que mudou, hein? E você? Vamos ver? E agora a gente vai conversar com o Juliano Mingato, ele é chefe de produtos da Peugeot, para explicar pra gente qual é a grande vantagem do novo Peugeot 408. Exatamente, o novo Peugeot 408, ele está totalmente renovado, está em alinhamento com a nova gama que é o que a gente montou. Ele tem os três pilares que a gente chama da Peugeot. Ele tem o estilo marcante, então ele teve um facelift, onde ele tem uma grade frontal muito mais vertical, o leão vai para a grade, ela é toda trabalhada em cromo, porque é um carro sedã, então ele é mais clássico. Ele tem os faróis que derivam dos nossos carros conceitos, que é o Exalt e o Onix. Então são faróis mais finos, com aquele recorte característico da Peugeot, que remete um pouco da pata do leão. Ele tem a parte de baixo da frente, ela foi retrabalhada e dá uma sensação de um veículo mais robusto, mais largo. Então, para finalizar as laterais, ele fecha com o acabamento em cromo também, com luzes de LED diurna e o farol de neblina. Na lateral a gente está com novas rodas, 12 raios, e na traseira estamos com novas lanternas de LED para dar muito mais sofisticação e tecnologia para o carro. E como sempre, na lanterna de LED ela tem a garra do leão, quando você freia fica os três rabiscos lá da garra. Na parte de qualidade, que é outro pilar da Peugeot, a gente colocou novas espumas de banco, toda a estrutura do banco está nova, está com novos acabamentos em black piano, ele tem um novo painel de instrumento, um novo volante, a nova central multimídia, que é touchscreen agora e tem o espelhamento do celular, ganhou câmera de ré, ganhou bancos de couro ou meio couro com tecido, e teve um retrabalho na parte acústica do veículo, na parte de borracha, para ficar muito mais silencioso dentro do carro e dando muito mais qualidade. E entrando na condução, que é o terceiro pilar, a gente tem um novo motor THP com 173 cavalos no álcool, com uma nova caixa de câmbio, que ela está muito mais econômica, ela está mais alongada, ela continua esportiva caso você queira ter o modo esporte, mas ter o modo eco. Ela tem um sistema de redução de tração, onde o carro, na sinaleira, ele não tenta ficar brigando para sair. Você pisou no freio, ele fica muito mais suave. Ele tem uma nova calibração de suspensão, com amortecedores novos, com articulações novas. A gente conseguiu dar um dinamismo no carro, onde ele tem uma suspensão um pouco mais macia para copiar o terreno e não quicar em pequenos aclives. Mas, do mesmo jeito, também a gente deixou ela durinha para não ter aquele rolamento de carroceria. Ele está muito mais gostoso de dirigir, muito mais dinamismo. Nessa apresentação desse pacote generoso de equipamentos, vocês estão dando um banho na concorrência. Sem dúvida. O chefe de produto, ele olha para a concorrência e começa a montar o carro de um ano e meio até o lançamento dele. E a gente foi bem profundo nisso, onde a gente montou o nosso carro com muito mais equipamento que a concorrência. Então, se você pegar o Allure, que é de entrada, ele tem 6 airbags, tem o sistema ESP de controle de tração, ele tem alarme volumétrico, ele tem o Isofix,
ele tem a central multimídia, ele tem o banco de meio couro. Então você entrega muito mais para o cliente com uma faixa de preço parecida com a do concorrente. E se você for para a top de linha, você entrega muito mais ainda? Também, o top de linha na mesma linha de raciocínio, ele câmera de ré, sensor dianteiro, full couro, teto solar e tudo mais. Então você acaba entregando bem mais. E com quantos números de 408 vocês pretendem colocar no mercado? E como é que vão ficar? Já começaram as vendas? Já começaram as vendas. Todo o concessionário no Brasil todo já tem o carro de showroom, está chegando os test drive, a maioria já recebeu o test drive. A gente pretende consolidar aí o segmento de médio sedã. A gente está com uma nova estrutura de rede para conseguir essa reestruturação da marca, consolidar a marca e consolidar os médios sedãs. Boa sorte no trabalho. Obrigado. Convido todos vocês, Acelera Peugeot. E já que estamos falando da Peugeot, Selma Moraes aproveitou a visita dos diretores da marca à Bahia e levou um papo VIP com Marcos Brier, que é diretor de relações externas. Você confere agora no Bahia Motor. Tá na hora do papo VIP com você, Selma. E o papo VIP do Bahia Motor hoje é com Marcos Brier, diretor de relações externas da Peugeot do Brasil. Marcos, vamos começar pelo prêmio. Vamos lá. A Peugeot feliz da vida, encerrando com um prêmio maravilhoso para o 2008. Verdade, Selma, para a gente foi uma alegria, né? Na verdade, você estava com a gente quando a gente lançou em Santo André o 2008 e eu acho que lá naquele momento você falava para mim o quanto você tinha gostado do carro, o quanto o carro era realmente especial e a gente tinha certeza disso. E ele vem colecionando vários prêmios, acabou de ganhar também o melhor compra da revista Motor Show e com a Bialto também o grande destaque com 2008. Eu acho que ele só comprova aquilo que a gente já sabia e para a gente é... A gente é que nem pai, sabe? Ver o filho passando na faculdade, você fica todo orgulhoso. Mas o mais importante é que os nossos clientes estão podendo agora perceber isso também com o 2008, que é um carro realmente fantástico. E essa nova fase, essa nova identidade da Peugeot faz você vir à Bahia apresentar para a gente o novo 408. É verdade. A gente teve a chance, acho que ao longo de 2015, de estar juntos, né, em vários lançamentos. O que eu acho que é mais interessante nesse novo momento da marca é a coerência que a gente tem em toda a nossa gama. Então, quando você analisa o 208, o 308, que você estava com a gente no Guarujá, o 408 ou o 2008, você vai ver o que a gente está entregando. Sempre um estilo marcante, todo mundo bate um olho e sabe que é um Peugeot, um carro bonito que o brasileiro adora. Uma experiência de condução que é sempre muito agradável, muito gostoso dirigir o carro e uma qualidade de acabamento que é realmente fora da curva, muito superior. Quem entra num carro da nossa marca sabe do que eu estou falando. E juntando a tudo isso, esses três eixos que estão muito presentes hoje na nossa gama, é a lista de equipamentos. Quando você vê a lista de equipamentos de série, Selma, que a gente oferece para os nossos clientes, realmente vocês vão ver o quanto a gente está valorizando o brasileiro, o nosso consumidor, quanto a gente está oferecendo de equipamentos de série nos nossos produtos. Uma das coisas que o Bahia Motor sempre fala é que antes de comprar qualquer carro, faça um test drive e faça esse comparativo que você está falando. É um exercício excelente até para a economia do bolso. Você tem toda a razão. Para a gente é uma ferramenta tão importante, a gente acredita tanto nos nossos produtos que... eu vou antecipar para vocês, em 2016, um dos nossos grandes eixos de trabalho vai ser estimular o consumidor brasileiro a avaliar os nossos carros. A gente chama de emotion drive. Não é um test drive, é um emotion drive. Por quê? Porque toca na gente. E o trabalho está fazendo com que vocês deem também uma série de benefícios para o seu consumidor. É verdade. Dentro dessa proposta de reposicionamento da marca, de a marca ser cada vez mais premium, oferecer cada vez mais qualidade, a gente tem agora um programa de benefícios que chama Programa de Benefícios Peugeot. Para o 408, qualquer pessoa que vier comprar um 408 ganha R$5.000 de bônus, que pode usar como quiser. Pode usar para, por exemplo, para abater do valor do carro, pode usar para comprar um acessório, pode usar até para comprar um carro diferente para o filho e também 3 anos de garantia total gratuita. Então, realmente, a gente está muito
comprometido em encantar o nosso cliente. E uma das formas que a gente encontrou, não só com os nossos produtos, mas também com esses benefícios. Estamos terminando um ano bastante conturbado na economia, na política. Como é que a Peugeot enxerga 2016? Como fica o mercado automobilístico brasileiro? Eu acho, Samuel, que nós brasileiros, a gente tem uma particularidade. A gente sabe erguer a cabeça, né? A gente sabe encarar os momentos difíceis com um sorriso, com uma criatividade que é muito característica nossa. E eu acho que 2016 não vai ser diferente. No caso da Peugeot, a gente está preparado para esse novo momento. Acho que talvez nós sejamos uma das marcas que estão mais preparadas por causa do reposicionamento que a gente já fez. A gente já fez esse trabalho, a lição de casa, ao longo de 2015. Então, acho que a gente está muito bem preparado para 2016 para crescer, mesmo se o mercado for andar de lado, e encantar cada vez mais os nossos clientes. Boa sorte, bom trabalho para vocês. Obrigado, Selma. Chegou o grande dia, hein? Racing Days. Neste final de semana, o evento inaugura o circuito de velocidade na Terra, na cidade de São Francisco do Conde. Gente, é de graça, tem sorteio de muitos brindes, carros antigos, motos e muita velocidade. Claro que não vai faltar, mas ó, veja só o que vamos ter por lá. Muita festa, emoção, adrenalina e velocidade neste final de semana na cidade de São Francisco do Conde, quando será inaugurado o circuito de velocidade na Terra, o primeiro do futuro Autódromo Internacional da Bahia, começando a concretização de um sonho de muitos apaixonados por esse esporte. Com a realização do Racing Days, Dias de Velocidade e da final do Campeonato Baiano de Velocidade na Terra, a Bahia ganha sua primeira pista oficial e definitiva no terreno de 850 mil metros quadrados, onde em pouco tempo também será construído o Kartódromo Internacional, a pista de arrancada e o futuro autódromo. A festa de inauguração começa hoje com a chegada dos 20 clubes de carros e motos que vão participar da exposição. Vários desses clubes saem em carreata de vários pontos de Salvador e de cidades do interior do estado. Além da exposição com belos veículos novos, antigos e de off-road, o dia de hoje terá uma vasta programação, incluindo a apresentação de som automotivo. Hoje também estão programados treinos oficiais e cronometrados e uma etapa do Campeonato Baiano de Velocidade na Terra e de Manobras Radicais. Amanhã a programação começa a partir das 9 horas com muita música, mais manobras radicais, e às 11 horas acontece a solenidade oficial de inauguração com o descerramento da placa e o desfile de carros e motos pelo circuito oficial do Autódromo de Velocidade na Terra. Depois, a adrenalina vai correr solta com a realização da etapa final do Campeonato Baiano de Velocidade na Terra, com participação especial dos pilotos Diego Freitas e Patrick Gonçalves, estrelas que já passaram pela Stock Car. O local tem completa infraestrutura, com praça de alimentação com food trucks, estacionamento, parque infantil para as crianças, banheiros químicos e segurança particular. O público que comparecer ao evento poderá concorrer a dezenas de prêmios como televisão, liquidificador, ferro elétrico, torradeira, entre outros. Para concorrer os prêmios, basta trocar um quilo de alimento não perecível por um cupom na própria área da exposição. Que legal, hein? O Racing Days tem o patrocínio da distribuidora de combustíveis PetroBahia, do Governo do Estado, através da Secretaria do Trabalho, Emprego, Renda e Esporte, do Faz Atleta e da Superintendência do Desportos do Estado da Bahia, SUDESB, e também da Prefeitura de São Francisco do Conde. Pois então, tá todo mundo esperando, hein? Hoje já está acontecendo os treinos, hoje à tarde vai acontecer os treinos do Racing Days e amanhã a grande corrida, hein? Ó, eu não sou besta, tô indo pra lá agora, assim que acabar o nosso Bahia Motor. Porque já chegou ao fim, por hoje é só. Semana que vem estaremos de volta com muito mais novidades. Vocês vão saber tudo o que aconteceu no Racing Days, hein? Grande abraço a todos e só pra não esquecer, tchau Bahia!